Olá, amigos do site GFX Total, sejam bem-vindos à segunda videoaula, segunda parte do nosso tutorial, onde nós havíamos criado um iPhone 5, na verdade começamos a criar e paramos ali na parte do flash, certo? Agora vamos criar os novos detalhes. Então vou abrir o modelo aqui mais uma vez, tá? Para a gente poder finalizar o flash, vocês já sabem muito bem. Então nós damos aqui um pequeno inset, deletamos essa malha, selecionamos a borda do flash e vou criar aqui mais uma extrusão internamente a malha. Então vou puxar para dentro aqui da malha do nosso objeto, certo? Da mesma forma que fizemos nas outras partes, nas outras cavidades. E assim, para a gente poder fechar esse modelo, eu tenho que selecionar aqui as edges e aplicar o bride para poder unir os dois lados assim. Então vocês vão ver aí que nós já temos essa parte superior. Ah, Daniel, e se eu aplicar no Turbo Smooth, vai deformar o meu objeto? Vamos ver. Observem que não deforma. Então nós temos aí a parte superior, certo? Vou apagar aqui para vocês verem. Temos a parte superior e sem deformar aí através do Turbo Smooth. Então nós vamos manter essa parte. Aqui eu vou tirar esse Stroke, vou deletar esse polígono daqui porque não há necessidade de mantê-lo. Também vamos deletar esse cilindro que seria a nossa referência, tá? Agora entre o flash e a câmera também há um pequeno buraco aqui, uma pequena cavidade. Nós também podemos replicar esse mesmo buraco, tá? Vejam como é bem simples. Aqui eu vou dar um connect, uma conexão aí central. Vou fazer o mesmo resultado que fizemos anteriormente. Vamos criar aqui uma conexão na diagonal, outra conexão na outra diagonal. Aplicamos aqui um chamfer bem pequeno, certo? Através desse chamfer, eu posso aplicar aqui a borda desse objeto, um Spherify. Vou deletar esse Turbo Smooth aqui inicialmente e vou aplicar o modificador Spherify. Com o modificador aplicado, não vai interferir muita coisa, então eu posso criar também uma referência. Então vamos criar mais uma vez uma referência de um cilindro, a gente poder notar aí como que vai ficar o nosso resultado. Ok. E agora vamos selecionar os pontinhos de vértex e vou fazer esse posicionamento manual. Então vejam aí que eu vou posicionando um a um, tá? Manualmente, como são oito pontinhos, é bem rápido de se fazer. Então não tem necessidade aí de ficar quebrando muito a cabeça, certo? Posicionei os oito pontinhos aqui. Agora eu já tenho a possibilidade de aumentar ou reduzir esse modelo. Vou selecionar essa borda aqui. Vou criar uma nova borda, tá? Uma nova extração de malha, ou melhor, reforço, né? E vamos criar um reforço aqui interno também. Então vejam aí que já temos essa parte superior pronta, a parte do flash e da câmera. O flash aparentemente ele pode ficar um pouquinho menor. Então vamos lá na vista front e eu vou reduzir aqui o tamanho do flash um pouco. Deixei ele um pouquinho menor do que a lente, certo? Para poder acompanhar a proporção original lá do aparelho. Então já temos aí a parte da lente do flash. A parte de baixo, ela é lisa, tá? Ela é reta, então não há necessidade de se alterar. Vou dar um detach aqui. Vamos copiar aqui através do detach. Ok. E agora eu vou deletar esse polígono aqui. Então, deletei o polígono. Finalmente, com esse objeto ainda selecionado, vou clicar aqui em Converter como Edit Poly, Convert to Editable Poly, e o nosso objeto ele vai perder a instância, tá? O que que significa isso, Daniel? Significa que até o momento ele era instanciado. Então, tudo que eu criava nesse objeto era feito lá no nosso objeto inicial. Tá? E tudo foi feito aqui. Agora ele já não faz mais, tá? Só que a partir desse momento não há necessidade de manter a instância. Então vou deletar uma parte aqui desse objeto. Deixa eu ver qual que vai ser melhor aqui para poder deletar. Aqui podemos manter, que é a tela. Aqui eu tenho uma parte interna, tá? Eu estou observando aqui que nós temos uma parte aqui selecionada. Temos também esse cilindro que criamos somente para poder ter como referência. Essa parte que pode ser deletada. Acredito que aqui esteja ok. Então, muito bem. A gente poder concluir agora, vamos fazer a parte de baixo, tá? O botão desse iPhone. Aliás, vamos fazer o botão de cima, como está mais rápido aqui de se fazer, tá? Vou mudar a foto aqui para a gente poder perceber. Esse botão logo acima aqui do nosso aparelho. Então, vamos criar esse botão aqui acima. Ah, Daniel, e agora? Eu tenho que refazer aqueles passos todos novamente? Na verdade, não. Nós já temos o botão pronto aqui na lateral. Então, nós só vamos reutilizar esse botão. Então, primeiro,
vou selecionar toda essa malha aqui, tá? Selecionamos a malha, vamos puxar, criando assim uma cópia de um elemento. Vou girar essa malha aqui 90 graus exatos. E agora eu vou posicionar essa malha aqui. Só que antes eu vou deletar essa parte. Então, deletei essa parte, selecionamos a nova malha e eu vou posicionar. Como que eu faço para ter um posicionamento exato aqui desse objeto? Nós podemos utilizar o recurso de Snap Toggle. Então, o Snap Toggle ele vai estar marcado aqui como Vertex, certo? E aqui eu vou habilitar esse Snap Toggle e vou travá-lo aqui Vertex com Vertex. E assim nós temos um posicionamento perfeito aí. Mais uma vez, vamos selecionar os pontinhos de Vertex e eu vou aplicar aqui o Weld, modificador de solda. Então, aplicamos o Weld, o valor está muito alto, então vou reduzir aqui para 0,254 milímetros, ainda assim está alto, está colando esses dois pontos aqui. Vou reduzir aqui para 1 milímetro, para 0,5 milímetros, ok. Aqui está ok, já uniu os nossos pontos, vamos ver aqui que estão unificados. Posso fazer o mesmo procedimento aqui, ou então aplicar o nosso modificador Bride, nossa ferramenta, aliás, Bride. Então, clicamos aqui em Bride. Bride aqui não está funcionando, provavelmente tem alguma coisa a mais. Tem aqui, está selecionado. Agora sim, Bride, e vai unir aí as duas malhas. Já fizemos o botão superior, tá? Esse botão, para poder posicioná-lo aí conforme a nossa imagem, eu vou puxá-lo um pouco para a direita aqui. Vou abrir um pouquinho o espaço desse botão. E agora eu vou selecionar toda essa malha, vou deixar bem próximo aqui. Observem que o nosso modelo já está bem parecido agora, certo? Vou deixar aqui também bem próximo. E o próximo passo agora é fazer a parte inferior, tá? A parte de baixo do aparelho, aproveitando aqui para a gente poder fazer a lateral. Então, para a gente fazer a parte de baixo, vejam que ainda assim temos a utilização do mesmo recurso, tá? Temos aqui um buraquinho, um buraco maior. E também temos esse buraco mais achatado, que seria os mesmos que nós criamos aqui na lateral. Então fica fácil assim, né? Então vamos puxar essa cópia mais uma vez. Vou puxar aqui, já vou aproveitar para puxar os dois de uma vez só, tá? Vamos selecionar aqui os dois ao mesmo tempo. Vou deixar aqui embaixo. Vou girar 90 graus. Giramos. Ah, Daniel, como é que você sabe que girou 90 graus? É só acompanhar aqui embaixo no eixo Y. Então vejam aí que nós temos aqui os graus sendo informados, ok? Então vou posicionar aqui mais uma vez. Vou deletar essa parte aqui. Não há necessidade de mantê-la por enquanto. E agora eu tenho que encontrar o ponto central desse objeto, né? Como que eu vou encontrar o ponto central? Antes de deletar, vou dar um Ctrl Z. Vou criar aqui um connect. Conecte com o valor central. Então clicamos aqui em 1, ok. Selecionamos mais uma vez o nosso elemento e agora sim eu consigo centralizar aqui de acordo com o nosso modelo. Então vejo aí que está bem centralizado, certo? Posso puxar, deletar essa malha de novo e agora sim vamos posicionar esses objetos aqui. Eu vou tentar aqui puxar um pouquinho mais. Vamos deixar aqui bem reto, certo? E agora sim, vou puxar esse elemento para cima. Vou deixar aqui alinhado com o nosso modelo. Observem que mais uma vez nós podemos utilizar o mesmo recurso, tá? Então vou deixar o bem próximo aqui do nosso objeto. Vista Front para nos ajudar nesse momento. Notem que o encontro aqui é muito próximo, ok? Vamos selecionar os dois vértices. Vamos dar aqui um loop para poder selecionar em volta e um bride. Selecionamos em volta, não precisa manter esses dois recortes aqui. Então vou selecionar um deles e vou dar um remove, ou seja, vou clicar em Ctrl Remove. E assim nós temos a remoção desse pontinho de vértice. Aqui voltamos à nossa foto de referência. Notem que o nosso buraco aqui, que seria o fone, ele está bem na lateral, certo? Bem ao lado aqui, e ele aparentemente é um pouquinho menor. Então, caso você queira fazer esse mesmo recurso, é só selecionar aqui a parte que você deseja aumentar ou diminuir e utilizar a ferramenta de escala, ok? Eu vou posicionar ele mais para a lateral. Vamos deixá-lo aqui bem próximo da lateral.
Vejam que aqui eu não consigo andar mais com esse modelo por causa dessas linhas aqui. Então, vou deletá-las também. Vou dar um looping, remove. E agora sim, vou continuar com o meu objeto para a esquerda. Vou tentar deixar aqui mais próximo. Tirar essa seleção. E vou descer aqui manualmente. Vou criar uma curva aqui bem suave. Agora sim, podemos fechar esse objeto. Então vamos dar aqui um looping e finalmente um bride para poder fechar essa cavidade. Agora vem uma dúvida muito comum, né? Esses buraquinhos aqui, esse monte de buraquinhos, 5 em cima, 5 embaixo, e aqui nós temos uma quantidade até maior. Como fazer essa quantidade de buraquinhos no nosso objeto, né? Aqui neste caso, eu faria o seguinte: nós temos dois polígonos. Em cada um desses polígonos, o primeiro e o segundo, eu vou fazer os buracos dentro desses polígonos. Só que nós devemos reparar o seguinte: se eu aplicar um loop aqui e dividir esse objeto, eu vou interferir nesses outros objetos que nós já criamos, nas laterais. Aqui nós temos uma forma de quebra. Então, quando eu aplicar o Turbo Smooth, ele vai deformar os meus objetos. Vejam aqui que ele deforma um pouco. Então, já não é mais circular, ele está com uma leve deformação aqui. Vou dar um Ctrl Z, tá? Tirei esse recorte aqui do lado. E nós vamos fazer da seguinte forma. Vou afastar esses pontinhos de vértex aqui o máximo possível. Afastei. Agora eu sei que eu tenho aqui uma quantidade X, tá? Vou deixar aqui um pouco mais para a esquerda. Agora eu vou selecionar essa parte superior. Vamos dar aqui um inset. Vamos inserir uma malha aqui, tá? Alguns milímetros apenas, tá? Então deixei aqui 0.508. OK. E agora dentro dessa parte aqui, eu já vou fazer as cavidades. Então vamos dar aqui um looping. Vou dar um looping nesse objeto, aliás, looping não, ring, e vou dar um connect. E agora eu tenho que aproximar aqui o número de divisões, tá? Então vejam que aqui no nosso objeto nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 furinhos. Então aqui eu tenho que aproximar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ou seja, passou aqui, tá? Então, como passou, eu vou reduzir. Vamos colocar aqui 9, aliás, 7. E vamos contar novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Clicamos em OK. Posso fazer aqui o mesmo resultado aqui abaixo, tá? Posso aplicar aqui em um inset, poder inserir a malha. Veja que o inset aqui ele ficou bem mais reto, porém como eu apliquei ele depois, ele acabou que não fez os quadradinhos aqui do mesmo tamanho. Então vou dar um Ctrl Z aqui no nosso objeto. Vou aplicar o inset primeiro nos dois lados. Vamos aplicar o inset aqui com o mesmo valor. Agora sim, aplico o ring, connect com valor 7. E agora selecionamos esses polígonos. Vou selecionar todos aqui. Vou dar um inset novamente, porém agora eu vou marcar by polygon. E assim eu tenho a inserção por polígonos. Vamos deixar mais ou menos aqui. Deixar em 0,3, 0,15. OK. E agora eu vou reduzir. Vou marcar aqui a opção de Select and Uniform Scala para poder dimensionar essa seleção. Vamos selecionar a forma de seleção aqui não como central, mas como pivô. Ou seja, como cada seleção central, e agora eu consigo controlar todos os tamanhos ao mesmo tempo. Então, vou deixar aqui um tamanho aproximado também, tá? Como vocês podem ver aí, já temos um tamanho aproximado. E agora, para poder finalizar, vou aumentar, aliás, um pouquinho mais aqui, vou dar mais um inset pequeno, tá? Vou colocar em 0,1 aqui, mais ou menos, ou 0,05. Um inset mínimo mesmo. Vou deletar essas cavidades. Vamos selecionar aqui mais uma vez. Selecionar toda a borda do meu objeto. Todas essas pequenas bordas que nós acabamos de criar. E vou criar uma nova extrusão aqui, tá? Qual é o resultado disso? Na verdade, quando eu aplicar o Turbo Smooth a esse objeto, ele vai ficar circular. Então vocês podem reparar aí que ele ficou com o formato circular que nós gostaríamos. Vou fazer o mesmo resultado do outro lado. Para como que eu faço isso agora do outro lado? Bem simples. Basta selecionar aqui
todos os objetos, certo? Vou criar aqui uma cópia como elemento. Vou editar essa cópia para que ela fique da forma que eu desejo, ou seja, de acordo com a nossa imagem de referência, eu tenho somente 5 aqui nessa fileira. Então, vou fazer aqui o mesmo resultado. Vamos tirar aqui alguns polígonos dessa parte. Então, como eu tenho 8, eu tenho que tirar 3 fileiras. Vou tirar essas 3 fileiras aqui. Perfeito. Agora eu tenho que criar uma forma de aproximar esses dois aqui, mantendo essa proporção. Então, eu vou fazer o mesmo resultado que nós fizemos com o Snap. Vejam aí que uniu perfeitamente. E agora, para poder finalizar, vamos unir aqui esses pontinhos de vértex com a ferramenta de escala. Isso vai acontecer. Então, eu vou deixar aqui na ferramenta de escala. Vou escalar aqui em relação ao eixo X. E agora vamos clicar na ferramenta Welds para poder unir. Vejo que aqui nós temos 24 vértices selecionados, agora temos somente 12. Aqui o mesmo procedimento na parte central, não podemos esquecer, certo? Vamos unir novamente. Temos dois vértices selecionados, passamos a ter aqui um vértice de número 1352, ou seja, é o nome do vértice, não a quantidade, tá? TurboSmooth mais uma vez, então está certinho. Vou posicionar lá dentro do nosso modelo. Então vamos tirar primeiro aqui a nossa malha que não é desejada nesse momento. Vamos selecionar essa parte que acabamos de criar. Tá? Estou selecionando aqui sem o snap, de acordo com a nossa referência aqui está bem bacana. E agora eu vou posicionar utilizando o nosso snap toggle, que eu já ensinei na aula anterior aqui algumas vezes também. Então vamos posicionar agora e simplesmente aplicar o Weld aqui nesses pontinhos de vértex. Mais uma vez, temos 26 vértices. Vou clicar aqui em Welds e temos agora somente 13, ou seja, a metade. Se eu selecionei um de cada lado, eu tenho um valor dobrado, certo? Para poder fechar essa parte aqui, mais uma vez vamos aplicar o nosso modificador Bridge. Então, vou dar um looping aqui primeiro. Vamos tirar a seleção indesejada. Faço o looping aqui também. Vou voltar para a vista front, que vai ser um pouquinho mais fácil de fazer isso. Tá? Bem mais rápido aí, como vocês podem ver. E para poder finalizar, damos um bride. E assim unimos aí os dois lados. Bem, pessoal, agora fica uma nova dúvida. E como fazer agora esse pontinho que será entre o nosso alto-falante aqui, tá? Que são esses dois pontinhos aqui, se não me engano, são os parafusos. Como que eu faço para poder criá-los agora, né? O mesmo resultado. Vamos dar aqui um looping, aliás, um ring. De vez em quando eu troco os nomes, mas vocês entendem, né? É muita coisa para poder decorar. Criei o ring aqui. Vou criar agora, a partir desse momento, a extração de malha cilíndrica, que eu já expliquei para vocês também como que funciona, fazendo as seleções na diagonal, tá? Então já vou fazer as duas seleções aqui, através do Connect. E vou fazer os dois ao mesmo tempo agora. Vamos dar aqui um chamfer. Aliás, vou fazer um extrude dessa vez, tá? Uma extrusão. Então, vou aumentar o tamanho aqui relativamente. Vou colocar aqui 0,8 milímetros, 0,6 milímetros. Ok. Vamos selecionar mais uma vez aqui. Notem que aqui não saiu a conexão desse lado. Então, vou dar um Ctrl Z. Vamos fazer aqui a conexão agora, ok. Agora sim vai funcionar. Afastar aqui um pouquinho. Vai ficar mais fácil da gente poder entender. Agora sim. Vamos aplicar aqui a extrusão. Extrude. O valor aqui eu vou deixar um valor baixo, 0. E aqui eu vou deixar um valor 0,6 aproximado. Selecionamos a parte central do nosso objeto, vou transformar em seleção de polígonos. Em alguns casos, nesse momento aqui, o Relax ele ajudaria, tá? Só que em alguns casos, como vocês podem ver, ele pode deformar um pouco. Então, eu vou fazer o restante da correção aqui manual. Vou selecionar aqui. Manualmente, vou tentar deixar aqui bem próximo de algo cilíndrico. Mais uma vez selecionamos, vou dar um Inset com valor mínimo. E como grupo também, ok. Deletamos
E agora criamos a cavidade da borda. Então vou criar aqui mais uma borda e vou puxar para dentro do nosso modelo. Então vejam aí mais uma vez que finalizamos essa parte inferior do nosso modelo, tá? Temos aí essas cavidades do modelo aqui que já foram criadas perfeitamente. Agora eu vou voltar à nossa visualização para a vista front, botão F, e o que eu quero ver aqui agora a parte do botão do aparelho, tá? Então eu vou arrastar aqui essas imagens, não há necessidade de mantê-las aqui no lado agora. Vou posicionar o nosso modelo aqui bem próximo. E vejam que essa parte inferior, ela acaba ficando um pouco maior, a superior também. Então nós vamos selecionar essa parte aqui, tá? Selecionamos aqui essa parte, lembrando que o nosso aparelho aqui está virado para trás, então nós temos que virá-lo para frente. Eu vou girar aqui 180 graus. Mais uma vez, botão F. Vamos visualizar aqui. Notem que essa parte da frente ela foi excluída. Nós temos somente essa parte de trás. O que eu posso fazer aqui neste momento é criar uma cópia dessa parte de trás. Então, vou clicar aqui em Hierarquia, Effect Pivot Only. Vou centralizar aqui com a nossa ferramenta Align, centralizar a nossa borda do aparelho. E vou marcar aqui pivô ao centro do nosso objeto-alvo. Clicamos em OK. E agora eu vou criar uma cópia, ativando a nossa ferramenta Mirror. Cliquei aqui em cópia, vou marcar cópia no eixo Y. Clicamos em OK. E uma cópia foi criada aqui, tá? Como vocês podem ver aqui abaixo que temos agora uma cópia. Essa cópia eu vou colocar aqui uma coloração um pouco diferente, tá? Um verde, para poder notar que existe uma cópia aqui agora. Botão F. Vamos juntar a cópia a essa tela aqui. Então, vou dar um itete e vou juntar essa tela inicialmente. Vejam aí que temos a tela agora. E vou dar um slice plane. Então vamos selecionar aqui o nosso slice plane. Aliás, para poder recortar a parte do topo e a parte inferior, vou fazer aqui através do connect. Então, vou dar um connect. Tá? Vamos ver aqui o que tem de errado. Aqui nós temos uns pontinhos de vértex nessa parte. Então vamos remover esses pontinhos com o botão Remove. Agora sim, selecionamos. E mais uma vez, clicamos em Connect 2 e aumentamos o valor Pinch. Vou deixar aqui bem próximo a nossa referência. Ok. Agora sim, voltamos à modelagem dessa parte inferior. E eu tenho que fazer essa parte esférica aqui. Eu vou fazer o mesmo recurso que eu usei na parte superior. Como aqui é a tela, eu posso centralizar o ponto pivô já de uma vez, tá? Que depois nós vamos ativar o nosso recurso Symmetry. Então a primeira coisa que eu vou fazer é um corte central nessa peça. Então, vou criar aqui um corte central através de um connect com valor 1. Então colocamos aqui o corte central nesse objeto. Através do corte central, eu vou aproveitar para criar os novos cortes agora. Então vamos ver aqui o nosso objeto isolado para poder ver melhor como serão os cortes. Agora eu vou vir aqui na ferramenta Cut e vou criar aqui alguns cortes. Então vamos lá em Cut. Eu vou criar aqui alguns cortes aleatórios, tá? Por que desses cortes aleatórios? Isso porque nós sequencialmente podemos mudá-los. Então posso alterar aí a posição de cada um desses cortes. Terminamos aqui essa parte, ok? Posso voltar para a vista front, tá? Inclusive eu já vou deletar essa outra parte aqui, que será a nossa simetria. Então, não há necessidade de mantê-la. Vista front. Na vista front, saímos do isolamento da peça. E agora eu tenho que criar um objeto esférico que vai lembrar esse botão aqui. Como que eu faço, né? Então, vamos lá. Vou ativar aqui novamente, sair do Ctrut, tá? Vou apertar o F4. E agora eu tenho que criar aqui algo parecido com aquele botão. Vamos lá. Primeiro eu vou criar uma referência. Vamos lá no cilindro. Eu vou criar um cilindro aqui com 8 pontinhos. Então vejam aí que um cilindro foi criado. Esse cilindro eu vou posicioná-lo mais ou menos aqui, tá? A gente poder vê-lo aqui atravessando o nosso objeto, vista front. E agora eu vou fazer os recortes diretamente no meu objeto com o botão Cut. Vamos lá em Edit Edge ou Vertex, tanto faz. Cut. E eu vou recortar aqui direto sobre a malha do objeto. Então, vamos recortar aqui em volta.
Perfeito. Uma vez que eu recortei, eu já posso deletar a minha referência e vou editar aqui esses pontinhos agora. Então, através do Target Weld, vou editar esse primeiro ponto, Target Weld no segundo ponto e Target Weld aqui no terceiro ponto. Mais um Target Weld no quarto ponto e aqui também podemos ativar mais alguns. Vejam que agora nós temos uma cavidade aí aparecendo no nosso objeto, certo? Vamos aplicar primeiramente o Symmetry para poder criar uma cópia simétrica. O Symmetry nesse momento ele pode atrapalhar um pouco aqui nos objetos, porque o threshold, ou seja, a forma onde ele cria o weld, ele está muito alto. Então vou colocar aqui um valor baixo, valor mínimo, 0,1 milímetro. Vamos converter em Edit Poly. E aqui eu vou dar um collapse, tá? Vou juntar esses pontinhos aqui através do collapse. Então dei um collapse. Mais uma vez, selecionamos esses polígonos, damos um inset para poder inserir malha aqui nesse objeto, sempre referenciando ao nosso objeto em questão, tá? Que será o objeto ao lado aqui. Então vou clicar nesse inset e clicamos em OK. Algumas pessoas vão questionar o seguinte: tá, Daniel, mas ele está um pouquinho mais abaixo, ele está um pouquinho mais acima, está um pouquinho mais à direita, esquerda, enfim, tá fora aí do padrão. O que que nós podemos fazer? Nós podemos selecionar todos os pontinhos de vértex e subir aqui manualmente, tá? Vai deformar o nosso objeto superior? Vai, mas eu posso vir aqui fazer isso. Não há necessidade de manter malha nesse momento. Depois eu posso voltar e editar esses locais. Então aqui eu vou aumentar um pouquinho. Tá, vou puxar aqui também. Não há necessidade, mas eu vou tentar aqui alinhar esses pontos. Vou deixar aqui um pouco mais acima. Perfeito. E vou tirar a seleção aqui das laterais e vou descer um pouquinho, criando aqui uma curva suave. Então, mais uma vez. OK. E aqui já temos o local do botão, tá? Vou aumentar aqui também, vou dar um grown. Vou aumentar bem pouco aqui a parte da cavidade do aparelho. E agora eu vou fazer um recurso um pouco diferente. Vamos selecionar aqui essa parte e vou dar aqui um bevel. Só que esse bevel, vou zerar os valores, serão valores negativos. Então vou dar um bevel aqui. Vou aumentar o valor mais uma vez. Aplicar mais um bevel. E mais um bevel aqui. E aqui nós já temos a parte que será o touch aqui do nosso aparelho, tá? A parte do botão principal desse aparelho. Bem, pessoal, nosso tempo já está esgotado. Na próxima videoaula nós faremos a tela desse aparelho. Eu aguardo vocês na continuação desse tutorial e bons estudos a todos.